Se você pensa de acordo com o pensamento vigente, de acordo com valores que existem muito antes de ter nascido, que lhe foram passados de pais para filhos, sem que pudesse ter escolha, talvez faça sentido o que alguns filósofos afirmam, que você não pensa de fato, que você não pensa ainda. Que você só vai passar a pensar quando fizer a genealogia crítica do seu pensamento, ou seja, quando puder de fato escolher.